Bom dia, amados irmãos, na presença do nosso Senhor Jesus Cristo, com a graça e a paz de nosso Senhor, nós desejamos a todos um excelente dia. Que Deus abençoe o seu dia, que Deus esteja contigo durante todo esse dia. Estamos, mais uma vez, transmitindo nesta programação esse devocional diário. E hoje nós vamos falar um pouquinho, meditar um pouquinho na Epístola de Tiago, capítulo 5, no versículo 16, se você pode. Provavelmente você já esteja com sua Bíblia na mão, né? Fazendo deste um culto doméstico, um devocional, aí na sua casa, sozinho, acompanhado, com a família. O importante é que você tenha aí o seu devocional, e esse programa é uma sugestão de meditação para você fazer aí o seu devocional diário. E Tiago 5,16, nós lemos o seguinte: confessai as vossas culpas uns aos outros e orai uns pelos outros para que sareis. A oração feita por um justo pode muito em seus efeitos. Olhando essa escritura, eu quero chamar a atenção para essa frase que colocamos como tema do nosso devocional. Confessai as vossas culpas uns aos outros. Há um princípio básico no Evangelho. Jesus, ao deixar esse mundo, não é a palavra correta, mas ao subir aos céus, pouquinho antes dele subir e deixar a sua promessa que ele voltaria, em Mateus 28 ele deixa uma ordem: fazer discípulos em todas as nações. Fazer discípulo é literalmente ensinar. A imagem, o entendimento de discípulo é aquele que se assenta aos pés do mestre para aprender. Então Jesus, ele está dizendo: olha, vocês devem se preocupar com isso. A igreja deve estar engajada nesse processo. Processo não somente de ganhar almas, de trazer muitas almas, mas principalmente se preocupar com a qualidade e a maneira como se está fazendo isso, né? Já falei algumas vezes nos cultos sobre isso. Eu sei que às vezes muitas pessoas têm muita dificuldade no quesito evangelismo, principalmente nesta hora que nós vivemos. Nós sabemos, temos pleno entendimento que estamos vivendo próximo aos dias da apostasia que viria no tempo do fim. E eu não sei se já é o momento, mas se não é, está muito perto, né? Eu não estou afirmando que seja, mas que está perto, está. Já podemos ver muito se aproximando, muito perto, essa apostasia, sinais dessa apostasia no mundo em que nós vivemos, principalmente no mundo religioso. Mas eu quero focar aqui um pouquinho, não naquele que vai buscar ganhar a alma, mas na expressão fazer discípulo, tendo como base esse entendimento: há alguém ensinando, há alguém aprendendo. E incentivar, estimular você que tem condições, porque nós sabemos que há circunstâncias diversas. Então, se você está sem essa condição, está acamado, você entende que a situação é numa condição normal. Numa situação normal, nós vamos dar esta orientação, esse conselho. Você não precisa estar desesperado por multidões, mas você pense em alguém que você pode ajudar. Pense em alguém que pode ser ajudado por você a trilhar um caminho mais excelente. Porque partindo desta lógica, você também vai precisar
de ajuda no caminho. E aí onde Tiago está falando, confessai as vossas culpas uns aos outros. Você não vai sair confessando suas culpas a qualquer pessoa. Você não vai sair fazendo isso a qualquer pessoa. Mas assim como você estará se dedicando a ajudar alguém, a ensinar alguém a trilhar um caminho mais excelente, você também terá a pessoa ou pessoas à sua volta, que também estarão te ajudando. E você precisa estabelecer esse vínculo e essa confiança para poder, então, se abrir com essa pessoa. Você não fará isso a qualquer pessoa, é claro. Você precisa ter essa confiança estabelecida. Essa pessoa precisa ser cheia do Espírito Santo para lhe ajudar com boas palavras, né? É interessante o porquê que eu estou dizendo isso. Porque Deus nos fez, irmãos, a sua imagem e semelhança. Lá em Gênesis 1:27, Deus fez o homem a sua imagem e semelhança. Em 1 Pedro, capítulo 1, versículo 14, Pedro diz, como filhos obedientes, não vos conformando com as concupiscências que antes havia em nossa ignorância, mas, como é santo aquele que vos chamou, sede vós também santos em toda a vossa maneira de viver. Porquanto está escrito, sede santos, porque eu sou santo. Ainda em 1 aos Tessalonicenses, no capítulo 4, versículo 7, diz que Deus não nos chamou para a imundícia, mas para a santificação. Eu tenho notado que esta é uma grande luta, esta grande batalha que Paulo menciona diversas vezes em suas epístolas, da carne contra o espírito. E nós temos percebido que muitas vezes nós, as pessoas, nós caímos, nós deslizamos, eu vou colocar em primeira pessoa, não é? Em primeira pessoa do plural, porque isso é inerente à natureza humana. Muitas vezes nós deslizamos, porque nós queremos vencer a batalha sozinhos. Porque nós não confiamos em ninguém. Porque nós não entendemos o princípio de que nós também estamos sendo feitos discípulos, nós também estamos sendo ensinados. E como alunos nós estamos aprendendo e muitas vezes erramos. E precisamos ser ajudados a aprender a fazer correto. Entendendo isso, precisamos compreender seriamente que nós não estamos nesta vida cristã caminhando com as nossas próprias forças. Não é o quanto eu sou bom para resolver o problema sozinho. Não é o quanto eu posso me expor ao pecado sem cair. O pecado devemos ficar o mais longe possível dele. Não se exponha desnecessariamente. Não se exponha ao risco. Fique longe. Seja prudente. Fuja até da aparência do mal. É interessante que um soldado ele não treina para a batalha quando a guerra está rugindo já na sua porta. Nós falamos isso no devocional Mate o Gigante, né? Não, ele se prepara muito antes. Ele está o tempo todo se preparando. E numa batalha, no momento do calor do momento, o soldado não deve ficar próximo a uma zona de perigo. Ele tem que estar numa situação segura e confortável para enfrentar o seu inimigo. Confortável no sentido de segurança, de proteção. Ele não vai se expor desnecessariamente. Soldado que morre na batalha é aquele que se expõe desnecessariamente.
procure evitar ambientes, eu estou repetindo algumas coisas, não é? Da mensagem final de semana, semana passada. Procure evitar ambientes que te façam desejar pecar. E voltando ao contexto inicial, confessai as vossas culpas uns aos outros. Partindo desse princípio de aprendizado, partindo desse princípio de você estabelecer uma relação de confiança com alguém que possa realmente te ensinar, que tenha o Espírito Santo a ponto de poder te ajudar, de poder ministrar a você uma palavra de correção, de ajuda, naquele momento em que você está prestes a cair. Tudo bem, pastor, o senhor está falando para evitar o ambiente que me faça desejar pecar, mas agora eu já me expus. Eu estou sendo tentado, de uma maneira muito forte, muito ardente. O que é que eu devo fazer? Entenda uma coisa. Você, quando nós estamos de pé, é que nós temos que nos preparar para não cair. Não é depois que caímos. Você não cai quando você peca. Você cai quando você começa a amolecer para a tentação, quando você começa a ceder à tentação. Você não cai quando você peca, você cai quando você começa a dar mole demais para o pecado, a se expor desnecessariamente. E aí então o conselho do dia é baseado em Tiago, capítulo 1, né, que nós lemos, Tiago capítulo 5, que nós lemos no versículo 16. O conselho do dia nesse devocional: confessai as vossas culpas uns aos outros. Eu ouvi uma frase muito tremenda, que nos diz muito sobre esse momento crítico, que eu falei esses dias num culto, que há um ponto de decisão, e nessa encruzilhada de decisão é onde você vai tomar a sua decisão, se você vai pecar ou se você vai manter-se em pé. Um pouco antes dessa tomada de decisão, você precisa ter ajuda. Não queira entrar nisso sozinho. E a frase é: quem confessa tentação, não confessa pecado. É duro ter que confessar um pecado. É duro ter que admitir que caiu. E se você não quer confessar um pecado, se você não quer ter que passar pelo processo doloroso de levantar-se da queda, procure ajuda antes de cair. Procure aquela pessoa espiritual: irmão, me ajuda em oração, me dá uma palavra, me dá um conselho, estou sendo tentado, eu estou sendo tentada. Procure alguém experiente na fé, que tenha o Espírito Santo. Você não vai fazer isso com qualquer pessoa, e você sabe quem é experiente na fé e quem tem o Espírito Santo. E se alguém lhe procura com essa informação: eu estou sendo tentado, eu estou passando por um período de uma prova difícil, de tentação. Se você não sabe como resolver, peça ajuda. Mas não deixe o problema simplesmente correr solto. Vocês estão entendendo, né? Não fique próximo à zona de perigo, peça ajuda antes do problema acontecer. Antes da coisa fugir do controle, você confessa a sua culpa um ao outro. Você pede apoio, você pede ajuda. Porque às vezes uma palavra, um conselho de alguém mais sábio, um conselho de alguém mais experiente, nessa hora da encruzilhada, do ponto de decisão, ou um pouco antes disso, vai fazer as coisas ficarem mais claras para você, e você tomar a sua decisão por manter-se de pé. Lembre-se disso.
Você não cai quando você peca, você cai um pouco antes, quando você resolve dar mole para o pecado e para ver o que acontece. Foi ali onde você caiu. A execução do pecado em si é apenas a consumação. Mas quando você começou a dar mole, quando você começou a relaxar um pouquinho a sua fé, ali é que vem a queda. Então, antes que isso aconteça, peça ajuda. Nós não estamos nessa caminhada, caminhando com nossas próprias forças. Nós não estamos aqui sozinhos. Cristianismo, a gente precisa entender isso. Todos nós, seja pastor, seja obreiro, seja irmão, seja irmã, seja diácono, não importa, esses títulos caem tudo por terra, porque todos nós somos feitos da mesma essência, do mesmo material, nós somos carne e nós precisamos uns dos outros. Nós precisamos, sim, uns dos outros. Por isso Tiago diz, olha, confessem as vossas culpas uns aos outros e orem uns pelos outros para que vocês possam sarar. E acrescento eu, para que você, antes de cair, você tome a decisão de ficar em pé. Que o Senhor te ajude nesse dia. Talvez alguém, com certeza alguém está sendo ajudado por essas palavras que Deus tem falado ao seu coração. Nós vamos orar. Há uma longa lista aqui. Angelino Prudente de Oliveira, Orlando, problema de próstata, Cláudia Cristina de Oliveira, por saúde, Juliana Penido, pela sua gestação, a irmã Silvia Arruda, em São Pedro, Lames Verones Lino, também Smiller Paz dos Santos, a irmã Neuci, por sua saúde, Gabriel de Oliveira Pascoal, Natália Maciel, Neuza, em Rio Claro, né? Liomar Antônio Dias, Maria Eni, lá em Cariacica, Adalberto Silva, Zelina Alves Pereira, por saúde, irmã Nadilza, lá no Recife, José Braga, em São Paulo, e Maria das Graças Monteiro, a irmã Rosemary Santos, também, família, por saúde, Mãe de Mar, em Araras. Oração, eu peço também, orem pelo irmão José Jacinto, a irmã Bernardina, lá no Espírito Santo, né? Deus abençoe vocês aí, Deus abençoe também irmão Joy, né? Sua saúde, sua recuperação desse acidente que sofreu. Continue orando pela saúde do irmão Sérgio Costa, já venceu a bactéria, agora é orar para que a recuperação seja plena, seja completa. Falemos um pouco com o nosso Senhor. Amado Deus, nós estamos tão agradecidos a Ti. Nós louvamos ao Senhor pelas bênçãos que o Senhor tem nos dado. Bênçãos sem medida. Até aqui o Senhor nos tem ajudado. Pai, talvez alguém esteja nesse momento sofrendo a tentação, a ardente prova sobre si. Que ele possa, Senhor, encontrar forças para manter-se de pé, para tomar a decisão de não pecar, fazer a escolha por não cair e se afastar da área de risco, se afastar da zona de perigo e entrar na presença do Todo-Poderoso com louvores, com adoração, com leitura da palavra, jejum e oração. Senhor, esses nomes que citamos, nós os levantamos aqui ao Senhor, rogando que o Senhor entre em cena em favor de cada um desses irmãos. Nós não podemos fazer nada por eles além de orar, encaminhá-los ao Senhor e levar a nossa súplica ao Senhor, pedindo que o Senhor intervenha nesses casos, ó Pai. Entre em cena em favor dos teus filhos. Ó Deus, envia obreiros realmente comprometidos com a tua palavra. Envia, levanta nessa nação homens que estejam dispostos a morrer, se for preciso, por amor a esta palavra. Ajuda teu povo nesse país, Senhor. Em outros países, em outras nações também. Que o Senhor continue sustentando e dando força
a cada um dos seus filhos. Em nome do Senhor Jesus Cristo, nós pedimos e te agradecemos. Amém, Senhor. Amém. Graças a Deus por tudo que Ele tem feito por nós, né? E assim nós agradecemos a Deus. Nós louvamos ao Senhor por tudo que Ele já tem feito em nossa vida. Tem sido maravilhoso as bênçãos de Deus em cada lar, em cada família, podermos ter esse bom tempo, né? Na presença do Senhor, esse devocional. E nós encerramos mandando a nossa saudação e dizendo que o Senhor te abençoe e te guarde, que o Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti. O Senhor levante sobre ti o teu rosto e te dê a paz. Que a graça do Senhor Jesus Cristo seja com todos, hoje e para sempre. Amém. Até o nosso próximo devocional amanhã, às 7 horas da manhã, o Senhor permitindo. Música.